Martinho. Beleza? Beleza? Acompanhando lá seu canal. Tá? Que bom. Vamos lá. Martinho, mais uma oportunidade grande na sua carreira, depois de se apresentar no evento tão grande que foi aquele de Nova York. Agora você está se apresentando nos maiores eventos do ano também. Tá aí todo bonitão no estilo. O que que representa essa semana para você? Cara, essa semana eu vejo como uma semana de trabalho, né? Mas é importante. Acho que depois do evento de Nova York, não tem assim. Já deu para sentir um grande evento, entendeu? Não tem mais aquela primeira vez de um grande evento. Já passou. Tô vendo como mais um evento e em termos de pressão ou de ansiedade por ser em Nova York, não existe, entendeu? Como se estivesse lutando em casa, no Rio, São Paulo, BH, não faz diferença mais. Mas feliz por estar nesse grande evento, o maior do ano, acredito. A gente falou antes da luta, você falou que esperava que o Uriah Hall pudesse oferecer algum tipo de competitividade. Estava difícil de encontrar, você ainda não tinha encontrado alguém que permitisse que você mostrasse mais o seu trabalho. Você continua achando isso? Como é que você vê essa luta para você? Então, o que acontece? Eu ainda não consegui mostrar tudo que eu posso, entendeu? Numa luta competitiva realmente. Porque as outras três lutas também realmente não foram tão competitivas. Foi praticamente um solo meu. E eu acho que essa luta também vai acontecer a mesma coisa. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, que eu tenho potencial para ir além. Só que eu preciso que o adversário mantenha a luta por mais tempo para que eu possa mostrar, por exemplo, no jiu-jitsu, no chão, né? Que eu sou faixa preta. Mas, enfim, eu vou, independentemente se os adversários conseguem manter a luta por mais tempo ou menos tempo, eu vou sempre partir para cima para terminar o mais rápido possível. E Baixinho, a gente sabe que você é um cara que pensa bastante no futuro. É claro, o primeiro passo é enfrentar o Uriah Hall, mas você já tem algo pro futuro? Eu vi um papo aí de Chris Weidman, Nova York, você já está projetando alguma coisa? Então, na verdade, a gente ficou sabendo agora que o Chris Weidman quer retornar em Nova York e ele é um grande nome, entendeu? E a partir, passando o Weidman, o Uriah Hall, sábado, a gente tem que partir com um grande nome. Porque, né, temos que ir para as cabeças, os top 5, os caras que estão brigando pelo título. E ele é um bom nome, porque ele precisa fazer algumas lutas ainda para voltar a pensar em cinturão. Então eu acho que seria uma boa luta para a gente ver quem seria o próximo aí para o cinturão, eu e o Chris Weidman. E para finalizar, não sei se você acompanha Casa de Apostas, mas você é o maior favorito desse evento. Ah, é? Disparado. Por que você acha que você é tão favorito contra a Hall e de que forma você acha que a luta acaba? Ah, eu acho que eu sou tão favorito pelas performances, né? Eu só vejo que eu vou para buscar a luta, para terminar a luta, ter muito poder de nocaute, que eu sei nocautear, que eu sei buscar a luta, que eu sei finalizar a luta e que minha luta, meu jogo, meu tipo de luta não casa com o do Hall. Isso é perceptível, entendeu? Ele não se dá bem quando é pressionado. Ele vai pegar uma carreta furacão pra cima dele, vai pegar um trem bala, entendeu? Vai amassar, vai passar por cima dele com tudo. Eu acho que é isso. E qual o outro? Palpite, como é que você acha que acaba? Eu acho que acaba de uma forma bem trágica pra ele. Obrigado. Valeu. Obrigado, Coutinho. Tô acompanhando lá, Coutinho. Não, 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 Coutinho. Que isso, pô. Não,